teste de funcionamento do amplificador JBL BRA 800.1, que trabalha na impedância de 2 ohms, tendo um canal apenas. Essa impedância também pode ser usada em 4 ohms, dando a potência de 400 watts. No caso aqui, ele está ligado nesses dois alto-falantes coaxiais Audiophonic de 75 watts e nesses outros dois alto-falantes com tweeter e crossover, que é um kit componente da Audiophonic e também 80 watts. Esse conjunto está todo ligado em série, dando 16 ohms em apenas uma saída, para limitar bastante a potência do amplificador. Mesmo assim, proporcionalmente, se ele dá 800 watts em um canal, em 2 ohms, e 400 em um canal de 4 ohms, então consecutivamente ele vai dar em 8 ohms 200 watts. Em 16 ohms provavelmente vai dar em 100 watts ou até menos. Limitar a potência para não estragar o alto-falante, que estão inferior à potência do amplificador. Ele está ligado aqui também numa fonte, pode fornecer até 70 amperes, mas o consumo máximo dele, de acordo com o manual, é de 66 amperes. A eficiência dele é 82%. Ele tem proteção sob tensão de bateria, proteção contra impedância baixa, proteção contra curto na saída e proteção térmica. Como fonte geradora de som, tem esse painel aqui ligado em 2 canais. Aqui está a chave de ajuste, low pass, full, e nesse caso aqui eu liguei em HP, high pass, saindo do canal de saída apenas graves, médios e agudos. A resposta dele é de 20 Hz a 20 kHz. O corte de HP dele, que está sendo feito no momento nessa chave, é de 30 Hz a 630 Hz. E o corte LPF de 30 a 630 Hz. E aqui é o controle de potência.
tinha um corte alto de HPS, limitando apenas os agudos. Aqui já sai mais grave. O cooler dele apenas de um lado. Do outro lado é apenas passagem de ar para ventilação. Distorção harmônica de 0,05%. Impedância de entrada de 10 kΩ. A sensibilidade 0,5 volts. A tensão pode variar de 9 a 15, de acordo com o fabricante. A eficiência é maior que 82%. Pesa 2,15 kg. Um amplificador que, apesar de ser só um canal, pode ser usado tanto para grave quanto para agudo, para subgrave, médio grave, uma faixa bem ampla de frequência. A instalação padrão de um canal em 4 ohms, dando a metade da potência. Amplificador para tocar graves, médios e agudos. Sub da quem usa.
amplificador de metros graves e agudos Kenwood. E o JBL tocando o subwoofer. O sub no módulo mono. E o módulo estéreo para dentro do carro nos alto-falantes mid-bass, mid-range, tweeter. Caixa com sub invertido dá mais espaço no porta-malas desse Peugeot 307. Uma caixa lacrada calculada para isso ao de trás desse subwoofer. Filtragem do crossover de Lau Pass.